O Flamengo se manifestou oficialmente sobre Rodrigo Caio, que está internado desde o dia 2 de janeiro por conta de uma infecção. Acompanhe o boletim médico do Dr. Márcio Tanuri sobre o Rodrigo Caio. O atleta Rodrigo Caio realizou uma artroscopia cirúrgica no joelho direito no dia 7 de dezembro de 2021, procedimento qual já estava previamente agendado e que ocorreu sem nenhuma intercorrência. Durante o período de férias, o atleta relatou uma infecção num dos pontos e foi orientado pelo clube que retornasse imediatamente ao Rio de Janeiro para a gente poder avaliar. E foi decidido pela internação do atleta para que realizasse eh, o tratamento antibiótico de forma venosa para ter um melhor resultado. Hoje foi realizado um novo procedimento para que a gente veja exatamente a eficácia do tratamento através da cultura desse material e esse resultado deve sair em torno de três a cinco dias Garada.